Também tem início neste mês em Nova Petrópolis, uma das maiores festas culturais do Rio Grande do Sul. Bom, então sem dúvida, uma das grandes atrações aqui da nossa região é o Festival de Folclore de Nova Petrópolis, que já está na sua 41 ª edição e começa agora em julho e vai até agosto. Então, como é que vai ser basicamente a programação desse festival esse ano? Bom, uh, terão mais de 120 grupos que vão participar. E, além das apresentações artísticas, então teremos tendinha de... de... Artesanato junto com praça de alimentação. Então terá uma tenda só com produtos típicos alemãs, alemães e com o um tradicional shop, além da, da tendinha com lanches variados. Então, então além da cultura local, o pessoal também vai poder conferir várias atrações de outros países também, né? Correto. O festival conta com a apresentação de grupos artísticos culturais, de dança, teatro. E canto, são vindos interna são, uh, são internacionais, nacionais, locais e regionais. São um total de mais de 120 grupos. No palco do festival irão passar mais de cento, um, 1.800 pessoas. Então, sem dúvida, um grande, é, uma grande programação para receber toda a família. Eu gostaria agora que a rainha fizesse o convite então para toda a comunidade estar tá participando. Então, dos dias 26 de julho a 11 de agosto, em Nova Petrópolis, na Rua Coberta, junto à Praça das Flores, conhecida como a Praça do Labirinto, estão todos convidados a participar conosco do nosso 41º Festival Internacional de Folclore de Nova Petrópolis. E este ano, lembrando, teremos a atração inédita de dois grupos de Gana, da África, e um grupo da Indonésia. Então, trazendo toda essa cultura, toda essa história rica também, como a nossa cultura alemã. Então, estão todos convidados. Ok, muito obrigado a corte. Então, lembrando, o 41º Festival de Folclore de Nova Petrópolis acontece do dia 26 de julho a 11 de agosto. Mais informações podem ser obtidas através do site www.festivaldefolclore.com.br. Para a TV Fevale, Carlos Rissotto.